povinho do Face. Trabalho rápido. Ah, o trabalho? Continuar a entrega, nós estávamos entregando isso aqui, né, filho? Era. Eu tava entregando. Você estava entregando? É. Quer continuar? Quer? Quer continuar, então? Sim. Deixa eu só ajeitar o som aqui. Ver se tá tudo Eu ok. já tô com som. A outra. E não tá com som. Não tá com som, meu. Tá com som. Pode ir. PT no jogo. Então vamos jogar. Não, não, é o mesmo, só que agora nós vamos correr de novo. Vamos jogar o mesmo, aqui o áudio do não ativou. O computador tá com áudio diferente. Ei, galera, a galinha veio e agora não veio. Uhum. Mas é só por isso. Uhum. Agora vai. É. Vamos lá, galerinha. Tô Uia, uia. Do YouTube. É. Do YouTube, é. Agora sim. Você já foi de novo aí? Você vai ter um sinal, vai respeitar o teu sinal, tá ali o sinal. Como é que é tipo o áudio assim? Olha, tem que esperar o sinal vermelho passar, pai. Não! Olha. Summer, fudge! Vai ser.
saiu de novo e daí vai sair de novo ali. Agora, não é a gasolina lá. Ah, é a gasolina. De novo. Ai! Ah! Que isso? Acho que tá dando. Pai. O posto de gasolina tá lá. Mas ele saiu daí, daí eu bati. Mas saiu outro daí. Outro dia daí eu saí daí, não daí bati. Daí foi na contramão. Daí eu não. Eu fui errado. Certo, tá muito rápido. Lá pra bater, eu falei. Ah, é mais rápido, mais devagarzinho. Assim, eu fechei perto de mão. O que tá acontecendo aqui?